Fala, turma, beleza? Vamos começar mais um dia aí. Dia 25 do 6 agora, tá? Bem, tomei uma cervejinha hoje, ontem. Eu tô com sede hoje, né? Tô seco. Galera, é o seguinte, vai entrando e vai soltando like. A primeira coisa que precisa fazer aí para pagar a live. Live hoje do dia 25, né? 25 do 6. Primeira coisa que precisa fazer para pagar a live é entrar e soltar o like aí, para ajudar o Patrício aqui. Vamos lá? Vamos lá acompanhar como é que tá o índice dólar aí, no caso. Fluxozinho bem ruim agora cedo, tá? Bem devagarzinho. Deixa eu botar a senha aqui pra gente começar a tradear. No caso, eu tô no dólar aqui. Bom dia, Rodrigão. Ó, índicezinho com 2 milhões comprados, pessoa física com 20 milhões vendidos, dolinha, o estrangeiro com 5 milhões vendidos, o pessoa física com 4 milhões vendidos, tá? Bem bagunçado os dois. Nada para se fazer. Nada, nada, nada. Fluxo horrível, horrível, horrível. Galera, não sei se vocês lembram, mas falei ontem com vocês, né, que a taxa de juros, a taxa de aluguel começou a cair bastante aí. Eu vou tentar aqui uma vendinha nesse índice. Vou tentar uma vendinha nesse índice aqui rapidinho. Só pelo fluxo, tá? Pode ser que o fluxo mude. Bem, já vou trazer meu stop aqui para o 0 a 0. Mercado derreter aí. Nosso alvo está aqui, né? 200 pontos. É legal. Vamos ver o que acontece com esse mercado aí, ó. Se ele voltar, eu stopo no 0 a 0, porque foi uma operação assim aqui com pouquíssimo fluxo, tá? Basicamente foi feito pela leitura aqui que todos os players estavam na compra. Vamos ver se esse mercado derrete, decide derreter, volta no 0 a 0, me estopa. Mas se ele derreter, eu tô com o meu alvo aqui embaixo. Like 2 tá pago, né, Álvaro? Ó, já tem 10 cabecinhas com a gente aí, ó. Tem que dar o like. Entrou na live, pra pagar a live tem que dar o like, tá? Vamos lá. Será que esse mercadinho derrete? Estrangeiro tem 63 milhões vendidos no índice agora. Pessoa física com 59 comprado. Genial vendendo no mercado aí, né? O mercado tem uma região aqui de liquidez, ó. A OBS passou a comprar aqui nessa região. Eu tô saindo fora pelo fluxo da XP, tá virando aqui, ó. Sair fora do trade, tá? Botei o tradezinho no bolso aí, tradezinho do índice, tá? Saí fora, não deixei pegar alvo. Foi um trade rápido, foi uma leitura bem rápida quando tava cedo aqui. Os players estavam todos na compra, ou pessoa física já passaram para venda aqui, rico e modal, tá? Então o mercado pode ser que dê uma segurada nessa região e não chegue realmente à parte inferior da banda. Mesmo assim, já botei um trocadinho no bolso aqui no índice, beleza? Começou o dia assim, agitadinho já. E dolinha, caramba, o dolinha passou aqui despercebido. Tá na venda. Tá na venda. Dolinha aí na região do 4,90, né? Cara, vocês acreditam que eu deixei uma venda ontem aqui, ó. Eu fiz uma venda ontem aqui. Aqui, bem aqui na VWAP, um pouquinho acima aqui. E aí, ele desceu aqui, ó, 4, 5 pontos. Aí eu falei assim, cara, eu vou deixar essa venda o dia inteiro, porque eu sei que esse dólar vai derreter o dia inteiro. Aí botei meu stop no 0 a 0. O mercado voltou, meu stop no 0 a 0. Chegou a andar aqui, ó, 10 pontos. O que teria feito com 10 pontos? Uma parcial, né? Ficaria com o meu médio aqui nessa região, ó. Olha quanto o mercado foi derretendo o dia todo. Eu queria largar lá para deixar pro dia inteiro, ó.
Olha quanto o mercado derreteu, gente. Chegou a derreter 40 pontos aí, né? E agora querendo derreter mais um pouquinho. Bem, se o Tito tá na live hoje, eu acredito que ele já esteja vendido por aqui, ou querendo que o mercado venha aqui nessa VWAP para ele vender. Se o Tito tá na live aí, tá? Bom dia, Cristóvão. Bom dia, João. Rapaz, bom dia, Laílson. É isso que a gente estava conversando agora. Wendel, bom dia. Eu de novo. Chegou, paga o like. Chegou na live, tá aqui, paga o like. Aqui o mercado já pagou um trocadinho aqui que dá para pagar pelo menos o almoço, né? Aí o Tito tá aí, ó. Bom dia. O mercado já me pagou pelo menos o almoço aqui. E agora, esperando o Dolinha me dar alguma coisa agora também. Dolinha tá muito bonito para ser vendido, né? Vou deixar uma vendinha aqui. Vou fazer igual o Tito agora. Se vir aqui na VWAP, a gente vende. Bom dia, Kelly. Estrangeiro agora com 144 milhões vendidos no dólar, tá? Bem, estamos vendendo mal, né? Mas estamos vendendo acreditando ali naquele fluxo. Tem o BTG comprando forte. Será que o BTG puxa isso um pouco mais? Ou não? Não, vou deixar a venda aqui não, tirei minha venda. Deixa o mercado andar e aí eu faço a venda direitinho. O estrangeiro está vendido no índice também, né? Pessoa física comprado. Acredito que o índice vai fazer uma voltinha aí, mas só para concluir o raciocínio, ontem eu tinha falado que a taxa de aluguel das ações, elas tinham caído muito, né? E que então a galera estava acreditando numa possível alta do mercado. Ó, o mercado abriu lá na casa dos 100 e... Fechou ontem, né? Desculpa. Aqui na casa dos 129.300. E aí? Fechou lá na casa dos 130, 250. Chegou a subir 1.000 pontinhos aí. Tá? Estrangeiro no dolinha vendido também. Será que o dolinha dá uma chance pra gente vender ele? Eu não quero vender nessa VWAP aí não. Galera vai entrando, vai pagando a live com like, tá? Vai dando like aí, vai ajudando o Patrize. Like que ajuda o Patrize. BS começou a comprar um pouquinho do dólar aqui no mini, né? No mini. Dolinha com 38 milhões vendidos. Pessoa física 42. 41 milhões comprados. Fluxo bem pouquinho. A gente já viu esse fluxo virar a mão toda hora, né? Rapidamente esse fluxo aí troca de lado. A quem tá chegando agora aí, ó, com a gente. Dolinha, índicezinho já foi de manhã, tá? Fizemos uma vendinha aqui nessa região. Se eu espero, teria pego, né? Mas sair aqui pelo meio, tá? Sair aqui com 150, 170 pontos. Vocês não têm vontade de perguntar nada não? Eu fico olhando pro chat aqui às vezes para ver se alguém perguntou alguma coisa. Tem vontade de perguntar nada não? Manda uma pergunta aí, qualquer pergunta. Uma pergunta só pra gente conversar, aproveitar que a gente tá aqui todo dia, né? Já tá íntimo, é igual amigo, né? Já tá íntimo aqui. Faz uma pergunta legal aí.
Pergunta alguma coisa que você esteja com dificuldade. André Barros, bom dia. Cristóvão, bom dia. Tito, bom dia. Wendel, já tá pago o like. Keller, bom dia. Keller. Alberto Tavares. Bora lá, ó. Dolinha andando um pouquinho ao contrário. Eita, o fluxo do dólar já virou comprador, gente. 189 milhões comprados, tá? Porém, aqui, ó, pelo mini, né? Aqui é um termômetro pra gente também. O mini, o pessoa física tá comprado ainda. Então, calma. Tá comprado ali no geral, mas calmas, calmas. Deixa essa galera descer, vem pra cá. Índicezinho tá vendido. Índicezinho tá legal. Bom dia. Blog do Canelo. Canedo, é isso? Canedo? Blog do Canedo? O que que passa no blog do Canedo? Escreve aí pra gente. O que que tem de bom no bloco, no blog do Canedo? Bom dia, Conrado. Eita, genial, vendeu forte o índice aqui agora, né? O mini vendeu forte. O estrangeiro já tá com 84 milhões vendidos no índice, pessoa física 43 e o dólar comprado, né? O dólar estão comprados. Porém, você olha para o mini aqui, né? Pessoa física tudo do lado comprador do dólar. Nananina não. Papai não vai fazer compra aqui nessa região, tá? A não ser que essa turma saia daqui. O Rodrigo botou: eu tenho muita dúvida sobre o gerenciamento de risco. Por exemplo, se eu quero ganhar R$ 500 por dia, você acha legal para o iniciante fazer quantos trades, né? Saiu grade, mas trades para chegar nesse valor. Rodrigão, eu busco fazer um trade no dólar, um trade no índice e um trade na ação. E se seu alvo seria R$ 500 no dia, você pode aplicar de uma forma que, se você acertar as três operações, você pega 500, né? Vai ser tipo aquele dia excepcional. Então, e o ideal é que nessas operações você ainda faça um gerenciamento de risco, né? Para quando ganhar, né, tentar fazer um tipo de trade, uma estratégia de trade, para quando você ganhar duas vezes mais do que você perde, né? No caso, no dólar. Ah, no dólar eu vou tomar um loss de 5 pontos e eu vou pegar um alvo de 10, beleza? No índice eu vou pegar um alvo de 300 e vou segurar um stop de 150. Que aí você ainda tem a chance de sair, de errar mais do que acertar e ainda ficar positivo, né? E sempre que você ganhar um, e os três equilibrando, tá? Os três, por exemplo, 500 é difícil, mas 600. Os três seria o seguinte: cada um vai dar R$ 200 de ganho. Você ainda vai ter que dividir os contratos certinho para que, por exemplo, tomei um loss no índice, perdeu 100. Você ganharia 200. Aí tomou, aí ganhou no dólar. Aí ganhou 200. Aí ficou com 100 positivo porque perdeu 100 no índice. Aí ganhou na ação também, por exemplo. Aí ganhou mais 200, ganhou R$ 300 naquele dia. Ah, perdi no índice. Perdi no dólar. Perdeu R$ 200. Ganhei na ação, ganhei R$ 200. Zerou o dia. Entendeu? Essa é a melhor forma para fazer o gerenciamento pro trade. Não passa nada no blog? Nada demais? Tranquilo. Bota esse blog para bombar aí, cara. O Renan botou ali, ó. Bom dia. Beleza, Patrícia? Para operar o índice e o dólar usando o fluxo e as bandas de Bollinger, você prefere o primeiro horário de 9 às 10?
É, não, não prefiro o primeiro horário, não. Eu faço porque é o horário que eu tenho para fazer aqui com a galera, tá? Eu prefiro depois. Na verdade, não é um horário. É uma quantidade ali que, se eu olhar o dólar, por exemplo, tá chegando a 235 milhões comprados, estrangeiro. É, eu já sei que de 500 milhões para lá já é uma posição legal montada, tá? No dólar. Então, se eu pego 500 milhões ali no dólar e algo em torno também de 200, 300 milhões no índice, já é interessante. No índice. Entendeu? O mercado é melhor depois desse horário aqui, tá? Muito melhor. O Felipe botou: como que eu faço para identificar onde estão as pessoas físicas compradas e vendidas no índice e no mini? Felipe, você vai ter que primeiro reconhecer as corretoras que são de pessoa física ou a que você quer ver também sobre estrangeiros. Vamos lá, índicezinho está sendo bem comprado agora, está chegando a 300 milhões aí. Esse valor total que eu passo aqui na live para vocês que sai da planilha, né? Você vê que eu olho aqui para o lado esquerdo. Essa é a planilha lá do curso, do Patrizio lá. Então, a gente até fala para vocês, né, que a gente vai começar as vagas aí para a próxima turma. Então, já tem conteúdo rolando aí, você consegue entrar no site. Vou deixar o site aqui para vocês já já. Mas voltando por aqui para responder do Felipe. Você consegue ver pelo Times in Trade, na ferramenta aqui do Profit, Times in Trade. E aí você tem que ter o Profit Pro para ter essa ferramenta. Aí você vem em evolução do tempo, que está aqui atrás de mim, no caso na foto aqui, né, no videozinho. Meu mouse está aqui, ó. Evolução do tempo. E aí você consegue ver o que os plays estão fazendo, tá? Tanto no mini quanto no cheio. Faz 2 anos que não faz vídeo. Solta o vídeo, cara. Bota pra monetizar esse vídeo aí. Vamos trabalhar com esse blogger. Pergunta para obter um lucro de R$ 500. Quantos trades no dia? Cara, um trade no dólar, um trade no índice, um trade na ação. O menor número de trade possível, tá? E, não, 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 um trade também é ruim, tá? Um ou três trades ali em produtos diferentes, eu acho que com um gerenciamento de 2 para 1, né? Uma proporção de 2 para 1 de ganho ali, pode se tornar bem no mercado. Por exemplo, eu fiz um trade no índice aqui cedo, né? Fiz um trade no índice, peguei uma vendinha aqui, vendi até num galpão. Se eu seguro a venda até agora, já tinha pego 400 pontos. E aí, pô, não vou mexer mais no índice agora. Agora eu vou vir aqui pro dólar, tentar catar uma região legal aqui no dólar, né? Dolinha tá com 350 milhões comprados. Aí eu olho aqui pro fluxo do mini, o pessoa física ainda tá do lado do comprador. Então eu vou dar uma segurada aí. Vamos ver se ele sai desse lado aqui, né? Vamos lá. Legal. Ah, o Renan respondeu, legal. E assim, sempre valor de estrangeiro superior ao PF. É legal que o valor do estrangeiro esteja superior ao PF, porque se ele estiver inferior ao PF, você entende que dentre aquela bola, né, aquela família dos estrangeiros, alguém não está fazendo a mesma posição. Então, esse alguém que não está fazendo a mesma posição, ele pode ter um lote gigantesco e levar o mercado, tá? Então, é legal que ele esteja com um valor sempre maior. Não em questão positiva ou negativa, mas em numeral mesmo, entendeu? Por exemplo, o estrangeiro está com 121 milhões vendidos no índice e o PF está com 52 milhões comprados. Está legal. Está um fluxo legal. Um dolinha também, ó. Ele, não é que, ah, pô, Renan ficou R$ 1.000 ali abaixo. Não, não é isso. É tipo, pô, o estrangeiro tem 200 milhões comprados no dólar e o pessoa física tem 400 milhões vendidos, entendeu? É tipo, desconfigura muito, e não dá pra confiar muito no trade. O Wendel botou ali, já estou na espera, já me cadastrei. Estou só esperando o curso. Beleza, Wendel. Antes do curso ainda, como você tá aqui com a gente, né? Aí você já vai pegando
boa parte do operacional, o jeito de se operar. Mas antes do curso, a gente ainda tem um aulão explicando tudo sobre o método GBE. Conta um pouquinho para vocês sobre minha história aí. Acompanha a gente no aulão para você entender o conteúdo inteiro do curso, tá? Isso aqui é essa parte que eu faço aqui com vocês de manhã é uma parte pequenininha do curso. Deixa eu ver se eu tenho o site aqui. Rapidinho, antes de eu enviar o site para vocês. Primeiro, deixa eu responder a turma aqui, tem gente perguntando. Show de bola. Agora deixa eu ver aqui com os meninos como que eu faço para enviar para vocês. Vou deixar aqui nessa live também. E tô deixando a live passar batida, né? A Dolinha tá aqui segurando nessa região de VWAP. Será que a gente faz uma compra aqui? Vamos ver como é que tá o índice. Índice vem derretendo legal. Tem espaço, XP forçou na compra agora. Cara, Dolinha. Que interessante, uma comprinha aqui no Dolinha. Então botei uma comprinha aí no 4.909. Vamos ver se o mercado vem aí. Se cair, eu faço mais uma compra aqui embaixo e stopa essa operação um pouquinho mais curta. Dolinha tem 370 milhões comprados agora, tá? A Capital comprando forte, o dólar agora, ó, comprou forte. Eu acho que ninguém vai deixar esse dolinho vir aqui nessa região de VWAP, não. Na verdade, ele até veio, né? Ele só não formou um outro candle aqui. A Capital comprou muito forte aqui pelo mini. 370 milhões comprados no dólar. Vamos ver se pega essa comprinha nossa aí no dólar. Beleza. Pegou a comprinha no dólar. Qualquer coisa eu faço mais uma comprinha aqui na parte inferior da banda. E stopo aqui com os 5 pontos. E stopo a operação. Mas eu estou acreditando aqui numa possível alta do dólar agora. Se não acontecer, beleza. Faz parte do jogo. Vamos deixar mais uma comprinha aqui. Será que vem aqui? Ou não? Cria modal e rico ali na compra ainda no mini, né? A XP ainda está aqui embaixo. Teve a Capital que comprou forte aqui nessa região, porém o mercado foi um pouco contra ela. Será que ela vai defender a posição dela? Ó. Defenderam um pouco aqui, né? Vamos lá. Nossa saída tá aqui em cima, né? Quatro pontinhos aqui, ó. O mercado for lá, a gente sai desse trade. O estrangeiro já tá com 384 milhões comprados, 392 agora. Pessoa física vendida aí. Ó, mercadozinho querendo ir lá, né? Nosso alvo. A Capital comprando forte de novo aqui, ó. Puxando o fluxo aí. Vamos subir nosso alvo um pouquinho.
Tô achando que esse mercado vai andar um pouquinho mais. Vou fazer o seguinte, ó. Vou botar minha operação já no 0 a 0. Mercado voltar, ele me stopa aqui. E eu vou deixar meu alvo aqui em cima no ajuste, ó. Vou ver se esse mercado vem buscar ajuste agora. Bem, voltei aqui com vocês, eu tava um pouquinho fora aqui. Deixa eu ver, esperando o curta. Ainda estão disponíveis aqueles vídeos do curso passado? Não, Felipe, não. Totalmente diferente agora, tá? Outra pegada aí. Lá isso botou. O curso é muito bom, super, super impecável. E a gente está tentando sempre melhorar. Você fez 3 aulas no conteúdo muito bem explicado. Vamos fazer de novo as aulas, tá? Vamos fazer aulas novas aí. Bom dia. Vou liberar aqui, ó. Eu consegui pegar o link para mandar para vocês. Deixa eu pegar aqui e aí eu mando aí para vocês o link. Beleza, vamos lá. Ó, através desse link aí, você vai conseguir. Vou até fixar aqui, ó. Fixei no topo aí. Através desse link, você vai conseguir. É Suíze? É isso? Suíze? Suíze já tá na contagem regressiva pra gente liberar o curso e tudo mais, tá? Acompanha a gente, faz o cadastro nesse site aí que eu mandei. E ainda eu fiz um curso gratuitozinho. É bem básico, tá? De mercado assim, falando um pouco sobre análise gráfica e tudo mais, ó. Vamos sair da nossa operação aqui. Pegou aí na parte superior da banda, né? Aí, ó, saímos da operação do Dolinha, né? Fizemos uma comprinha aqui na VWAP. Mercado andou aí, ó. Cinquentinha aqui, cinquentinha no índice. Já dá pra almoçar, né? Já dá para almoçar. Isso aí, faz o cadastro aí, você vai ter oportunidade, você vai fazer seu cadastro, né? E vai ter oportunidade também de conseguir o curso. É um curso gratuito lá para vocês de plataforma, de como você iniciar, é iniciante, é um curso bem para iniciante. E como que você pode começar no mercado aí, as coisas que você tem que fazer, corretora, como que abre a conta, como que transfere o dinheiro, como que contrata a plataforma. Como que faz isso, aquilo, outro, tal. Você vai conseguir aí através desse link também. Por que foi retirado os gráficos da nova planilha? Eita ferro, quem vendeu o dólar aí? Quem fez essa proeza? Eu vou comprar de novo. Vou comprar de novo. Vocês estão é doido, é? Comprei mal, né? Era para comprar aqui embaixo. A Petax tem muita influência no dólar. Acho que o dólar que tem influência na Petax. Comprei mal. Vou deixar uma comprinha mais aqui embaixo um pouquinho. O que que tá acontecendo com esse dólar? Estranho. Ah, tem notícia saindo agora, gente? Não vi. Calma aí. Calendário econômico. Se tiver notícia saindo agora, a gente entrou no mau trade aí, ó. Tem notícia saindo agora. 9h30 saiu essa notícia de renda pessoal dos Estados Unidos, ó. Veio muito abaixo, o dólar vai dar uma derretida. Cara, eu vou ter que fazer uma coisa aqui. Será que já passou o fluxo ou não? Foi notícia. Deixa eu abrir de novo aqui. O
O bom de manhã é sempre dar uma olhadinha no calendário econômico, né? Para saber, ó, tinha notícia importante aqui. Tem outras notícias agora. Saiu tudo agora 9h30, mas também acabou, né? Parou de dar uma mexida aí um pouco. Porém, a compra do estrangeiro no dólar pode ter sido só para maquiar a notícia aí. Qual o gráfico, Cláudio? Você está falando? Bom dia. Por gentileza. Por que foi retirado os gráficos da nova planilha? Não é que a Petax tenha influência no dólar. A Petax, ela é criada a partir do dólar, né? O movimento do dólar. Cara, notícia é fogo. Eu vou ter que fazer um médio um pouquinho mais longe. Eu vou ter que fazer um médiozinho aqui, ó, para tentar salvar esse trade. Vamos lá, segurando o trade aí, não vi que tinha notícia. Dei mole. Agora é tentar salvar isso, né? O jeito vai ser esperar, tá, galera? O estrangeiro tava com 400 milhões comprados no dólar e daí agora caiu para 225 milhões. Justamente por causa dessa queda, né? Tiraram um pouco da posição aqui, esperaram o mercado se realizar. Será que eu deixei passar meu médio? Ah, Cláudio, eu acho que eu entendi. Você está falando de uma planilha muito antiga, né? A planilha foi toda estruturada, toda mudada. Essa planilha aí eu nem, quer dizer, nem uso mais, nem tenho mais ela. Acabou. A mudança da planilha foi toda estruturada e ficou muito melhor dessa forma aqui. O mercado está voltando ali, né? Vamos ver se eu. O que que acontece? Ele continua comprador ainda. Tem 300 milhões ali comprados ainda. Saiu notícia, né? O mercado decidiu dar essa puxada aí. Os que tinham na planilha antiga. Não uso mais, Cláudio. Vamos ver o índicezinho como é que tá. Eita, índicezinho. Cara, eu vou começar uma vendinha aqui no índice também. Ele tá abrindo a boca, mas eu faço um médio aqui na parte superior. Se esse índice subir, onde dá 200 pontos, daqui. Aqui eu faço mais um médiozinho. E aí, meu stop fica aqui na casa de 200 pontos. Meu stop de ganho, né? Vamos ver se ele vem derreter. Acredito que não vai derreter agora, não. Acho que ele vai dar uma subidinha aí. Mas a gente está travado aqui nessa compra do dólar também, né? Fizemos uma compra em cima de uma notícia. A notícia foi contra. Pegou a gente. Agora vamos tentar, de algum jeito, salvar o trade, né? Vamos lá. O estrangeiro tem 341 milhões vendidos no índice. Índicezinho indo contra aí. Será que pega nosso médio lá em cima? XP na compra. Vamos lá, deixa o trade rodar aí.
E a gente espera ele finalizar. Não é uma notícia boa, né, essa virada aqui de fluxo da XP. Já vi sim algumas vezes os plays mudarem de forma muito rápida. Estou operando meio contra o macro, né? Se você parar para pensar, o macro é o quê? Dólar vem caindo, índice vem subindo. Eu estou operando um pouco contrário a isso, mas ainda assim o fluxo está bacana ainda, o fluxo total ali. E aí eu vou dar uma segurada no trade, vou deixar o trade rolar aí e fazer meus médios. O tradezinho do dólar tá querendo se safar aqui, né? Tá querendo acelerar agora. Vamos ver se o que ele consegue fazer aí para melhorar. Do jeito que a gente opera, né? Seria a compra aqui, nessa parte inferior, e uma média com 10 pontos. Só chegou a 9, 9,5 aqui. Por pouquinho não pegaria a média. E para fazer o médio. E o mercado já teria voltado, né? Seu médio já estaria aqui, ó. Você já estaria positivo. Vou esperar agora. A banda vem fechando aqui. Ele deve vir buscar essa parte superior da banda. Deve dar umas balançadas aqui e depois buscar a parte superior da banda aí. Enquanto isso, o índicezinho derramou ali um pouco, né? Já voltou no 0 a 0. Vamos ver se ele volta a cair aqui um pouco. Tito já pegou seus 5 pontos. É o que tem para hoje. Bem bagunçadinho hoje, né? Bem difícil hoje o dia. Vamos lá, vamos segurar o trade, sair nas regiões, ó. Tradezinho do dólar já dando a oportunidade de sair fora aí. A banda vem caindo muito aqui, né? Nosso alvo vai ficar bem curtinho aqui, ó. 3 pontos e meio. Vamos lá, vamos ver se ele ajuda a gente aí. Se ele fechar um candle ali, eu já vou botar um stop no 0 a 0, tá? Proteger essa operação aí. O alvo é bem curtinho. Não vale a pena segurar muito. Aí, fecha um candle aí. Aí, deixa aí já. Deixa meu. Beleza, pegou o alvo já. Foi lá. Dolinha já foi, conseguimos sair, né? Reverter o trade. Notícia acabou aqui, passou. Índicezinho, como é que tá? Vem caindo aí também, tá? Vamos ver se a gente consegue segurar esse índice. Vou trazer meu stop já pro 0 a 0 aqui do índice. Não quero tomar risco nessas operações. O mercado tá muito complicado. Ah, o mercado voltando aí. Ele me stopa aqui na região do 0 a 0. O ideal agora é que ele derrame, né? Você vê que Modal, Clear e Rico já vieram aqui pro lado vendedor do mini índice. Isso não é. Ó, vou fazer o seguinte, ó. A minha saída vai ser aqui na VWAP, tá? Por quê? Porque a gente tem players, pessoa física na venda. E aí o mercado talvez não queira derramar muito além da VWAP aqui, né? É uma região de. Ó, uma região de VWAP com média de 21, né? Média de 20, quer dizer. Então o mercado pode segurar aqui nessa região. E aí eu saí fora do trade já. Então peguei mais um tradezinho no índice aí. Beleza? E o tradezinho do dólar. Já melhoramos aí o nosso resultado. Foi lá, finalizou. Ô Renan, mas caramba, o mercado andou bastante contra você, né? E tal. Sim, mas eu fiz uma leitura. Eu não tô super alavancado. Eu posso fazer médios aqui. Eu não entrei com o meu lote total, né? Vamos supor, eu opero 5 lotes. Eu tava com 2 aqui. Entendeu? Então tem como eu me proteger do trade justamente porque eu tô seguindo o fluxo, tá? Eu tô seguindo o fluxo e fazendo uma leitura de mercado. O mercado andou e foi lá. Finalizou o trade aí do dólar, finalizou o trade do índice. E a gente fica aí esperando o mercado se mexer de novo. Já tá dando 9,41. Tá dando 9,41 e já, 9, chegando próximo de 9,50, que é aquele momento em que a gente pretende ficar fora de algumas operações, né? Ó, o índicezinho travando um pouco aqui naquela região, pode ser que perca. Pode. Porém, eu já saí fora, né? Peguei aqui 100 pontinhos, saí fora.
Dolinha voltou tudo, né? Dolinha passou pela notícia, né? E aí já recuou, já tomou tudo de volta. O Tito tá tão acostumado a fazer operações na VWAP que ele teve uma boa oportunidade de compra aqui no dólar. Tava bonita a compra aqui no dólar. E ele não fez porque a VWAP tava muito longe. Agora a VWAP foi contra ele e as bandas ajudaram mais, né? Eita, dolinha acelerou de vez, ó. 916 milhões comprados no dólar, o estrangeiro, 879 o pessoa física vendendo. E o estrangeiro com 45 milhões comprados no índice. E o pessoa física com 86 vendido, né? O fluxo do pessoa física está maior. Então fica fora do índice, não faz nada agora. Beleza? Lembrando, galera, o link que eu deixei aqui fixado no alto do chat aí já é sobre o grupo aí, né? Para esperar as próximas vagas do outro curso. A gente vai passar um aulão para vocês. E além disso, eu fiz um cursozinho básico de análise gráfica, de corretoras, de plataforma, para quem não entende nada, justamente para quem não entende nada, já ir pegando ali umas manhas, tá? Galera, lembrando aí, ó, quem não chora não mama, né? Solta o like aí, ajuda o Patrício no like, a live é de graça. E quem tá operando aqui junto comigo pegou 85 no índice e 85 no dólar, né? E 86 no dólar. Beleza? Paga essa live aí. O Tito, gain no dólar. Tito, não tem jeito. Não tem jeito. Quando você pensa que não dá, dá. Vem de novo. Você tem algum vídeo explicando sobre preço médio? Não tenho. Muito boa pergunta, tá? Vou botar aqui na agenda para soltar conteúdo para vocês. Adilson, gain no dólar. Felipe, vou tentar soltar um vídeo desse aí futuramente aí no canal do YouTube aqui. Você tem um curso explicando sobre a plataforma do Profit? Tá aqui, ó. Esse link aqui em cima que você faz a inscrição para nova mentoria, né? Que a gente vai liberar o curso avançado. Tem um curso gratuito explicando um pouco sobre o Profit. Vai lá, baixa lá. Bom dia, Marco. Bom dia, Marco Aurélio. Falou, Cristóvão. Legal, hein? Ganharam 340 no dólar e 270 no índice. Cristóvão,
E Kelly, preste bastante atenção, né? Já conversei com vocês. Diminui um pouco a mão, vai devagar, tenta fazer operações a favor da planilha, acompanha a gente aqui, entendeu? Não se afobe, não se afobe. Vai devagarzinho, que dá para ganhar. Omar, deixa eu pegar uma aguinha aqui de novo. Eu já volto com você. Deixa eu perguntar uma coisa a vocês aqui rapidinho, ó. Eu tô com as luzes do escritório aqui apagadas e uma outra luz lateral aqui para tentar ficar mais escurinho aqui no canto da tela. Então me responde aí, por favor, se vocês preferem assim, ó, do jeito que tá agora. Preste atenção nessa imagem. Do jeito que tá aqui agora ou, ó. Ou assim. Mas fica uma ima qual a imagem que vocês preferem? Claras assim, ó, ou mais escurinha com essa luz lateral? Responde aí no chat pra mim, aí a maioria, e eu vou pela maioria. Agora tá melhor? Legal. Então vou com a luz acesa mesmo. Achou melhor claro? Beleza. Tá, então deixa claro. Vambora. Vou fazer com a luz acesa agora. Com a luz forte. Show. Tá, vamos lá, passar número para vocês. 1 bi e 17 milhões o estrangeiro comprado no dólar. Pessoa física com 960 milhões vendidos. No índice, estrangeiro 366 milhões vendidos e pessoa física com 375 comprados. Índicezinho tá aqui. Cadê ele? Beleza, tá aqui. Cara, tá tocando aqui, né? O que que a gente faz? Faz uma compra aqui nessa região? Ó, deixei compra aí no dólar de novo. Deixei compra no dólar de novo. Tem VWAP aqui embaixo. Saídazinha curta aqui em cima, ó. Saídazinha curta aqui em cima. Comprei dolinha. Tá na região de ajuste. Deve ganhar isso aqui, né? Comprei dolinha aí nessa região. Não tem notícia para sair agora, porém são 9h50. Lembra que eu sempre falo com vocês? Cara, chega próximo da abertura do mercado à vista, a parada fica meio descontrolado. Então, se essa parada aqui ganhar um pouco aqui, eu vou proteger minha operação também, tá?
Beleza, galera, eu vou deixar claro a luz. Fazer o seguinte com vocês aqui rapidinho, ó. Eu vou bater palma aqui no microfone e vou começar a contar. Quando vocês escutarem o primeiro número da contagem, manda um ok rápido no chat, que aí eu vou saber quantos segundos tem de delay entre a gente, tá? Então vamos lá, rapidinho. Agora, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Beleza, 23 segundos. Uns 20 segundos, mais ou menos. 23, pode ser que eu contei um pouquinho rápido aí, mas são uns 20 segundos. Só para eu ter noção, porque quando eu for entrar numa operação, às vezes eu entro muito rápido e quando vocês forem ver, já entrei, né? Então eu vou tentar explicar um pouco antes, deixar claro um pouco antes. Quem está acompanhando a gente aqui todos os dias, eu pergunto o seguinte: quantos dias a gente perdeu aqui nas lives? Quantos dias a gente saiu negativo? Deu 25 segundos aí, Alexandre? Pode ser que sim. Ó, vou enforcar minha operação, tá? Justamente por estar próximo daquela. Eita, já foi, não deu nem tempo. Ai, caralho. Mano, não deu tempo. Que isso? Faz isso comigo, não? Caraca. Eu queria botar o trade no 0 a 0, não deu tempo. O horário do meu profit, como que eu vejo? Ah, tem um relógio, não tem aqui no profit? Relógio, vamos lá. Ah, relógio, ó. 9h55 e 3. Ó, vai vendo aí e vê qual é a diferença. Tem como eu baixar a latência? Deixa eu ver se eu consigo baixar a latência aqui. Mas vamos ver se a live fica ruim. O problema de baixar a latência. Não, não tem como baixar a latência por aqui. Ah, eu acho que é aqui, ó. Beleza, não tem como eu baixar a latência agora. Não tem como. Tem gente que tá dando 13 segundos? O Thales botou ali, ó, 13 segundos que tem de diferença. E tem gente que dá um pouquinho mais?
Depois eu vou tentar baixar mais a latência e aí eu tenho que ver se vai ficar ruim a live, entendeu? Eu vou perguntar a vocês, se ficar ruim, eu volto para essa latência aqui. Aí vai ficar mais curtinho ainda, né? A hora que eu comento aqui com vocês. O A Oliveira tá vendo a live muito, muito atrasado. A Oliveira, dá um refresh no seu navegador aí, né? Que eu acho que a live vai adiantar um pouco. Caramba, o Thales Costa tem 13 segundos. O Daniel tem 23 segundos. Então não tem a ver só comigo aqui, né? Tem a ver com a internet de vocês também, parece. Rapaz, tomei uma cana ontem. Tô bebendo água igual um Camilo hoje. Dá uma sugestão nas ações? Daniel, não consigo, Daniel. Essa hora eu paro pra operar, tá? Pra mim, aqui. Não tem como eu dar sugestões das ações. Só mesmo aqui índice dólar junto com vocês. As ações é particularidade de quem comprou o curso também, entendeu? Seria uma sacanagem com quem acreditou no trabalho e comprou o curso. Então, eu trago um pouquinho para vocês, até uma coisa que tem dentro do curso deles, que são essas operações aqui. Porém, a gente faz operações através da planilha, né? Então quem ainda não está no curso com a gente não tem a planilha. Mas aí eu trago aqui como um educativo para vocês, como um educacional. E aí as ações vão estar lá dentro. Fala nisso, ó. Tem um link aqui, ó, em cima. Vou botar o link de novo. Tem um link que você consegue fazer sua inscrição, já que a gente vai abrir novas vagas. E também baixar um curso pequenininho, que eu deixei para vocês, pequenininho não. É um curso gigante, na verdade. É, o curso tem 41 aulas. É, sobre como iniciar no day trade do jeito certo. Para iniciante mesmo, para quem está começando. Onde baixar a plataforma, qual corretora, qual plataforma, como configurar a plataforma. E um pouquinho sobre análise gráfica, que está lá, tá? Bem, galera, o que acontece? 10 horas da manhã agora, é a abertura do mercado à vista. Você vê que o dólar fica meio maluco. Eu não vou comprar o dólar aqui agora. Sempre falo isso pra vocês. Não vou fazer operação agora. Vou agradecer a presença de todo mundo, né? Chegamos às 10 horas aí. Eu preciso finalizar aqui. Agradeço a presença de todo mundo aí. Muito obrigado por estarem aqui na live comigo. De novo. Lembrar para vocês que amanhã, o mesmo horário, amanhã não, amanhã é sábado, né? Caraca, eu já tô viajando aqui, cara. Segunda-feira agora. Mercado não abre sábado e domingo, gente. Tem gente que manda pergunta se o mercado é, por que que o mercado tá fechado hoje? Aí eu vou ver de manhã sábado. Cara, é porque hoje é sábado, velho. Aí o cara, ai, não tem mercado sábado? Não, não tem mercado sábado. Beleza? Bom final de semana a todo mundo aí. Um beijo no coração. Abraço. Tô finalizando por aqui com vocês. E bora pra frente, vamos continuar. Ó, a gente teve um dia negativo até hoje operando aqui ao vivo, porque eu fui tentar fazer uma operação no payroll, né? Que é toda quarta, toda primeira sexta-feira do mês, é isso? É, toda primeira sexta-feira do mês. Eu fui tentar fazer uma operação no payroll, o payroll despencou, ficou uns 400 e pouco negativo lá. Porém, não tinha nada a ver com essa operação que eu faço aqui com vocês, tá? É, então, cara, eu acho que. Sei lá, deve ter uns 8 dias operando aí e nenhum dia negativo. Nenhum dia negativo. Dá uma olhada lá. Vê os outros dias só. Valeu? Um abraço, turma. Aproveita o final de semana aí e faz um Netflix do Patrize. Pega os vídeos todos aí e vai dando uma olhada. Show de bola, gente.
Abraço, beijão no coração de vocês. Fui.